Estas quantidades físicas possuem não apenas magnitude, mas também direção. Essas quantidades são representadas por vetores. Algumas coisas são estritamente uma questão de ponto de vista. Por exemplo, Copérnico disse que todos sempre contemplavam o universo do ponto de vista da Terra. O que aconteceria se utilizássemos o ponto de vista do Sol? Um dos resultados imediatos seria que ficaríamos muito bronzeados. Obviamente, o seu ponto de vista não deve ser menosprezado. Uma vez escolhido um determinado ponto de vista, pode-se precisar de um meio de descrever exatamente onde se encontra alguma coisa e que direção ela está indo. Como fazer isso? Por exemplo, os jogadores de xadrez possuem uma maneira de dizer exatamente onde no tabuleiro está cada peça e de que maneira ela se move. Crianças brincando de batalha naval sabem como descrever onde está cada coisa. É claro que, assim como esses jogadores de xadrez e essas crianças, nós, cientistas, precisamos de ter algum meio de descrever exatamente onde alguma coisa se encontra. No norte do Oceano Pacífico, pode ocorrer uma batalha naval que provavelmente não ocorreria numa brincadeira infantil. Este é o centro da guarda costeira em Alameda, um ponto estratégico na Baía de São Francisco. Aqui, os métodos para se localizar ou lançar um navio a qualquer hora são rigorosamente profissionais. Em épocas tranquilas ou em momentos de crise no alto mar, a guarda costeira dos Estados Unidos exerce suas atividades com uma considerável variedade de meios e maneiras, cartas de navegação de alta precisão, uma profunda familiaridade com a baía e as águas circundantes, sistemas eletrônicos requintados, dispositivos de rastreamento muito eficazes e um pessoal de terra de nível excepcional. Esses são os recursos da Guarda Costeira dos Estados Unidos. E longe da vista, mas não da mente, junto com sua poderosa equação de talento, treinamento e tecnologia, existem as ferramentas da matemática vetorial. Uma entidade que possui tanto magnitude quanto direção é um vetor representado por uma seta. A direção da seta é a direção da entidade, enquanto que seu comprimento indica sua magnitude. Deslocamento, velocidade e aceleração são vetores. Os vetores são escritos em negrito. Entidades simples como tempo e massa são escalares. Nas equações, os escalares são escritos em itálico. A magnitude de um vetor é também um escalar, a mesma letra, mais em itálico. Com os vetores, até mesmo as operações matemáticas mais comuns adquirem um significado inteiramente novo. Por exemplo, quando dois vetores são somados, o resultado não é simplesmente um número, é um novo vetor. Os vetores também podem ser subtraídos uns dos outros, e o resultado é um novo vetor. Naturalmente, quer utilizem ou não métodos científicos clássicos, os instrumentos da guarda costeira são moderníssimos e sempre alertas. Um oficial recebe um sinal de socorro. Ele está preparado para qualquer eventualidade que possa aparecer. No desempenho do dever, a guarda costeira salva toda e qualquer criatura no mar. A guarda costeira salva até mesmo aqueles que ficariam melhor em terra firme. Uma tripulação de marinheiros domingueiros no iate Irish Cuffy. Parece que eles se desviaram do rumo para uma posição completamente desconhecida. Também totalmente desconhecida é a maneira pela qual o comandante e a tripulação arranjaram esse problema. De qualquer maneira, a guarda costeira utiliza seus próprios recursos. Com o girar de uma chave, lá vão eles à ação. But
Mas, espera um pouco. Essa abordagem talvez não seja necessária. Do ponto de vista da tripulação, pelo menos enquanto houver comida e bebida, a situação ainda não é de crise no Irish Coffee. Malcolm Bogart e Percival Flynn, homens corajosos, recebem inspiração do seu líder, o Capitão Duke. Quer o perigo seja imediato ou potencial, a guarda costeira não brinca em ser isso. This is the Irish Coffee. Repeat, we're in trouble and we're someplace off the coast of San Francisco. Irish Coffee, the San Francisco Coast Guard. Request you monitor channel 13 and contact us every 15 minutes, over. Great. Not only are we not sailors, we're not map readers either. Well, it's got to be in the blue part, right? Because it's where we are. We're on the, we got to be in the blue part. Being carelessly lost. Estar perdido no mar não é brincadeira. E um convidado desinformado pode tornar a situação no mínimo perigosa. Especialmente quando essas coordenadas estão no mapa rodoviário de São Francisco. De qualquer maneira, podemos aprender algo aqui. Essas linhas formam uma rede retangular, ao menos tão retangular quanto a superfície esférica da Terra o permite. Qualquer ponto desse mapa pode ser localizado determinando-se sua posição horizontal e vertical. Por exemplo, imaginemos algum local do mapa marcado com um ponto vermelho. Suponhamos que o ponto vermelho tenha a coordenada horizontal x de menos 150 km. E suponhamos que sua coordenada vertical, y, tenha menos 124 km. Quaisquer que sejam as distâncias, na terra, no mar ou no ar, um sistema de coordenadas é vital para qualquer mapa. Os mapas de ruas das grandes cidades geralmente utilizam quadriculados, como o mapa da cidade de Nova York. Cada mapa possui seu próprio sistema de coordenadas. Mas até mesmo no caso de locais famosos, como Central Park, Boston Common, ou a Casa Branca na Avenida Pensilvânia, os mapas podem confundir uma pessoa que não esteja familiarizada com um sistema retangular de coordenadas. Naturalmente, para o carteiro, o bombeiro, o entregador, ou o motorista de táxi, esses quadriculados são simplesmente uma maneira de se ir de um lugar para outro. Mas para alguns, encontrar o seu caminho pelo mundo é um verdadeiro desafio. Um desafio semelhante ao enfrentado por homens que realmente compreenderam o significado da palavra coordenadas. Na história da matemática, René Descartes e Pierre de Fermat escreveram o primeiro capítulo sobre sistemas de coordenadas no século XVII. Esses sábios franceses desenvolveram um engenhoso esquema interrelacionado à geometria e à álgebra. Ao mesmo tempo, mas do outro lado do Canal da Mancha, John Wallace desenvolveu uma teoria que seguia uma linha semelhante. Embora Carl Friedrich Gauss tenha posteriormente inventado o termo, Wallace foi o primeiro a introduzir a ideia do número complexo. Em seu livro Álgebra, Wallace representou um número complexo A mais B, I, por exemplo, medindo a parte real A ao longo de um eixo horizontal e a parte imaginária B ao longo de um eixo vertical. Ainda hoje, os números num mapa quadriculado podem parecer complexos. Se nas ruas das cidades as pessoas podem sentir-se desorientadas, imaginem a dificuldade daqueles estranhos no mar. Perder-se sem um bom mapa é a parte mais fácil. Ser encontrado sem um mapa exige um pouco mais de trabalho. Para encontrar uma embarcação perdida, a guarda costeira tem vários métodos de ação, inclusive a triangulação. Dois diferentes ângulos de recepção radiofônica são estabelecidos através do uso de antenas direcionais. Linhas retas são prolongadas até se interceptarem.
Assim, se a guarda costeira utilizasse a triangulação, e se o mar fosse tão previsível quanto a matemática, o Irish Cuff deveria estar justamente aqui. Isto é, ele estaria aqui se tivesse estabilidade suficiente para se manter num local. Isso seria esperar demais, porque à mercê das correntes, as embarcações flutuam à deriva por todo o mar. Saber sua localização num determinado momento e local não é o suficiente. A guarda costeira necessita a direção e a velocidade de deriva do Irish Cuff. Em que direção? Com que velocidade? Embora o comandante adote uma abordagem novelesca, ele não encontrará respostas nas páginas do Moby Dick. Como não se vê sinal de buscas, outro sinal de socorro não deverá fazer mal algum. We're off the coast of San Francisco. Please come in. Coast Guard. Now, if Bogart actually... Se Bogart tivesse fornecido uma segunda posição à guarda costeira, o quadro poderia ser esse. As duas posições são unidas por uma seta da posição 1 para a posição 2. A direção da seta mostra em que direção a embarcação está sendo levada pela correnteza. Seu comprimento mostra que distância. Essa seta é chamada vetor deslocamento. Com mais informações, a guarda costeira pode estimar a rota da embarcação à deriva, unindo a ponta de um com o final de outro vetor deslocamento, resultando uma soma de vetores. A velocidade de deriva pode ser calculada dividindo seus vetores pelo intervalo de tempo entre os sinais. Um vetor pode ser multiplicado por um escalar. Este novo vetor terá o mesmo sentido, caso o escalar seja positivo. Mas sua magnitude poderá ser diferente. Multiplicando-se um vetor por um escalar negativo, seu sentido é invertido. É claro que a moderna guarda costeira raramente calcula a rota de embarcações à deriva, calculando à mão os vetores deslocamento e velocidade. Contudo, quando se trata de compreender certos princípios de navegação e matemática, o valor do vetor não pode ser superestimado, assim como sua história não pode ser ignorada. A álgebra vetorial nasceu no século XIX, e seus criadores foram William Rowan Hamilton, um irlandês, e o alemão Hermann Grassmann. Na elaboração dessa matemática, Grassmann tentou desenvolver uma estrutura algébrica, na qual geometria com qualquer número de dimensões pudessem ser tratadas. Embora muitos na época considerassem o seu trabalho muito complicado, as sementes da matemática de Hermann Grassmann têm origem na Grécia Antiga. Além de tudo, a lei do paralelogramo, para a composição de forças considerada por Aristóteles no caso particular de um retângulo, é um exemplo da soma de vetores. E de uma forma ou outra, utilizada com a maior cautela desde então. Isaac Newton julgou o paralelogramo de forças suficientemente importante para incluí-lo em sua magnífica obra, Principia. Seriam necessários alguns séculos até William Hamilton perceber o âmbito e a versatilidade dos vetores. Numa tentativa de interpretar matematicamente a rotação no espaço, em termos físicos, Hamilton buscou um sistema análogo de números complexos tridimensionais. Ao invés disso, acabou descobrindo uma álgebra de objetos quadridimensionais, a que deu o nome de quaternions. Um quaternion tem uma parte vetorial tridimensional e uma parte escalar unidimensional. Embora a ideia dos vetores e escalares só viesse a ser refinada na época moderna, Hamilton havia desenvolvido uma convincente maneira de expressar a mecânica de Newton. James Clerk Maxwell, um pioneiro da eletricidade e do magnetismo, percebeu o brilho teórico das ideias de Hamilton. Mas, mesmo assim, elas não tiveram aceitação geral. Para serem eficientes, conteúdo e forma precisam estar juntos. Embora a teoria de Hamilton fosse brilhante, sua forma era complicada demais para sobreviver. Mas em sua essência, a teoria conseguiu sobreviver. No século XIX, o professor da Universidade de Yale, Josiah Willard Gibbs, tomou emprestado algumas ideias originais de Hamilton e Grassmann,
aplicando-as à física teórica. Relutando em receber o mérito por ideias que não eram originalmente suas, Gibbs esperou 2 décadas antes de permitir que E.B. Wilson reproduzisse suas fórmulas em um livro. Finalmente, com a publicação em 1901, os vetores percorreram o mundo até que, como o som da música, puderam ser ouvidos em toda a parte. Naturalmente, a álgebra vetorial, como a notação musical, exige uma certa prática. Mesmo a bordo do Irish Café, um pouco de exercício não pode agravar muito a situação. De qualquer maneira, os vetores, ao contrário das letras de algumas canções, são muito versáteis. Um vetor pode ser multiplicado por outro vetor. O produto escalar de A e V é um escalar que mede a tendência dos 2 vetores de apontarem na mesma direção. A vezes B é igual ao comprimento de A, vezes o comprimento de B, vezes o cosseno do ângulo entre eles. Quando A e B são perpendiculares entre si, seu produto escalar é 0. O produto escalar de um vetor por ele mesmo é o quadrado do seu comprimento. Moving right along. O produto vetorial de 2 vetores é um novo vetor, perpendicular ao plano dos 2 vetores originais. Seu comprimento é numericamente igual à área do paralelogramo formado pelos vetores originais. Sua direção é determinada pela regra da mão direita. O produto vetorial mede a tendência dos vetores de serem perpendiculares e constitui um dos meios mais eficazes de se escrever corpos em oscilação ou rotação. A álgebra vetorial utiliza 2 vetores unitários perpendiculares entre si, I e J. O pequeno circunflexo sobre o vetor indica que o seu comprimento é 1. O vetor, desde a origem até o ponto de coordenadas x, y, é a soma de 2 vetores perpendiculares, um vetor horizontal, x, i, e um vetor vertical, y, j. Com o auxílio de I e J, a soma e multiplicação de vetores podem ser realizadas através da álgebra comum. Num espaço tridimensional, é utilizado um terceiro vetor, K. K é perpendicular ao plano de I e J. Um vetor tridimensional é escrito XI mais YJ mais ZK. Uma canção se propagando é uma coisa. Uma embarcação em movimento é outra muito diferente. Especialmente quando está à deriva no mar. Lembre-se, antes do primeiro sinal de socorro, o vento estava calmo. O mar sereno, o dia perfeito para se divertir. Mas o tempo muda. E o Irish Cuff não está onde deveria e também já não é o mesmo.
No mar, o vento é uma força que não pode ser ignorada. Como a velocidade do vento tem magnitude e direção, isso significa que ela é uma quantidade vetorial. O mesmo acontece com a velocidade da corrente aquática. E agora, navegando à deriva, com vento e corrente fortes, sem saber para onde, pode ser perigoso. E finalmente, eles o percebem. É o fim. E é claro que se o comandante tivesse inclinações matemáticas, tentaria ajudar a guarda costeira. Ele determinaria a posição de sua embarcação, talvez 150 quilômetros ao oeste e 124 quilômetros ao sul da base de Alameda da guarda costeira. Calcularia a velocidade do vento, digamos 40 quilômetros horários soprando do sul. Determinaria que sua embarcação estava sendo impulsionada a uma velocidade média de 2 km por hora na direção norte. Mas como os homens puderam perceber, o capitão Duke poderia ser chamado de muitas coisas, mas não de matemático. Não o critiquemos, no entanto. No que se refere a vetores, a coordenadas, a qualquer coisa que possa ser usada no salvamento, ele simplesmente não sabe o que fazer. A menos que tenha uma imaginação muito criativa. O capitão Duke percebe que a guarda costeira dos Estados Unidos precisa do seu auxílio. Assim, com a sua ajuda, isso para não falar de coordenadas, velocidade do vento, provável direção de deriva e um helicóptero, as coisas podem realmente funcionar. O capitão Duke acredita que o piloto tem combustível suficiente a uma velocidade máxima de 125 km por hora para permanecer no ar durante 4 horas. Isso significa aproximadamente 2 horas para ir, 2 para voltar e 250 km de raio de ação, não mais. Será que o helicóptero conseguirá chegar ao Irish Cup? E não menos importante, será que o piloto conseguirá voltar à base? O vento carrega o helicóptero para o norte a 40 km por hora, 80 km para o norte em 2 horas. Se o piloto voasse ao longo de um desses vetores, acabaria ultrapassando seu raio de ação. Não poderia ir mais longe, pois não poderia contar com um vento a favor constante para impulsioná-lo em sua viagem de volta à base. Mas a situação não é tão grave quanto parece. Por quê? Porque o Irish Cuff também está derivando para a direção norte a 2 km por hora. Dentro de 2 horas, terá se afastado 4 km para o norte, o que o levaria para o limite do alcance do helicóptero. Levando em conta a velocidade do ar, a velocidade do vento, a velocidade da deriva, o piloto calcularia a direção do voo adequada e chegaria ao Irish Cup. Mesmo com a imaginação do comandante, isso seria possível? Sim. E na realidade, a resposta deveria ser óbvia. O rumo do helicóptero e seu deslocamento pelo vento se combinam ou se somam como vetores. Apesar de simples, esses cálculos seriam vitais se a guarda costeira dos Estados Unidos lesse o pensamento do capitão Duke. Mas em vez disso, puseram em prática o seu próprio plano. O Irish Cuff está ao sul das ilhas Farallon, próximo à baía de São Francisco, a uma distância muito pequena. Assim, dentro de pouco tempo, o comandante e sua tripulação estarão salvos. Muito antes que se acabe seu estoque de comidas e bebidas, eles estarão em terra seca e até que aprendam suas lições de navegação, sem mencionar cálculo vetorial, esse é exatamente o lugar em que devem ficar. Antes de Copérnico, o centro da Terra era o centro do universo. Aliás, no mundo aristotélico, a própria ideia de lugar não tinha significado, exceto quando se queria informar sua posição referida ao centro da Terra. Quando Copérnico entrou em ação, o que ele fez foi aplicar rotineiras operações matemáticas, escrevendo as equações das órbitas planetárias no diferente sistema de coordenadas. O mundo jamais seria o mesmo. Mas isto é uma afirmativa enganadora. Dá a impressão de que o importante é ter o sistema de coordenadas correto.
A verdade é justamente o oposto. Todos os sistemas de coordenadas são bons. Copérnico diz que a origem deve estar no Sol. A guarda costeira diz que a origem deve estar em sua estação coordenadora. E ambos estão igualmente certos. Podemos dizer isso de maneira mais profunda. As leis da física são exatamente as mesmas em qualquer lugar. As leis de Newton funcionam tanto na nebulosa do Caranguejo quanto em Kansas City. E porque nós acreditamos nisso, precisamos de uma forma de expressar essas leis, que se aplicam da mesma forma em todos os sistemas de coordenadas. E essa maneira é através dos vetores. A ideia de um vetor é desconcertante, porque um vetor possui um tamanho e uma direção, mas não ocupa um lugar. Mas isso é exatamente o que precisamos para representar leis que são iguais em todos os lugares. Na próxima aula, analisaremos uma equação vetorial, que é o núcleo da compreensão do mundo. I'll see you then.